Oi, meu nome é Maria e hoje eu vim aqui para falar, dar meu testemunho sobre o texto, a importância do texto. No dia 2 do ano passado, 2018, na festa de Nossa Senhora da Luz, eu participei da palestra da Lívia e ela estava falando como é importante a reza do texto. Aí, depois que terminou a palestra, eu procurei e comprei o texto e comecei. E falei que, Nossa Senhora, hei de rezar o texto todo dia. Eu falei com ela, foi até com ela que eu comprei o texto. E ela falou para mim, a senhora vai rezar o texto todo dia, porque ela não deixa a gente esquecer. E foi mesmo. Quando eu comecei a rezar o texto, foi difícil no princípio, porque parecia tanta coisa para me atrapalhar. Tanta coisa, tanto barulho, tanta coisa que me tirava atenção, mas eu fui até o fim. Agora eu rezo o texto todos os dias e é muito importante porque a gente passa, principalmente rezar de manhã, fazer a primeira coisa que for fazer de manhã é rezar o texto, e a gente passa o dia tranquilo, não tem barreira, não tem nada que atrapalhe a gente o dia, fica tudo favorável, é muito importante. Por isso eu faço. Peço que tome posse, é muito bom.